Me desculpe por entrar assim. É Zípora, Arão. Não aguento mais aquela mulher me dando ordens. Fui visitar Moisés e ela não me deixou entrar, você acredita? Eu sou ninguém? Ela deve se achar mais importante do que nós dois diante de Deus. E Moisés, ao invés de colocar a sua esposa em seu devido lugar, fica incentivando esse tipo de comportamento. Então você concorda que Zípora às vezes extrapola, não é?